Bem-vinda ao Conexão Aura. Este é um Ho'oponopono criado especialmente para você, mulher, para aliviar o que pesa, curar o que dói e abrir caminho para a vida que você deseja viver. Hoje, nós vamos usar as 4 frases sagradas dessa prática ancestral havaiana para liberar culpas antigas, dissolver bloqueios internos e fortalecer a sua permissão para prosperar. Respire fundo, solte o ar devagar e permita que essas palavras encontrem o seu coração. Antes de começarmos, escolha mentalmente uma área da sua vida que você deseja curar ou fortalecer. Quando eu disser a palavra abençoada, você irá pronunciar o seu nome antes da frase. Isso vai potencializar o efeito. Feche os seus olhos por um instante, respire fundo. Imagine uma luz violeta envolvendo seu corpo. Essa luz libera e transforma. Ela dissolve pesos herdados, expectativas que não são suas, culpas silenciosas, lealdades familiares e inconscientes e abre espaço para uma nova fase, mais leve, mais próspera e mais sua. A estrutura será: você vai falar ou mentalizar o seu nome e eu vou repetir esta frase. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Vamos começar. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata.
abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito,
me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata.
abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Respire fundo, sinta a leveza que nasce no seu peito. Você acabou de liberar memórias profundas e ativar um estado de permissão que transforma caminhos, escolhas e resultados. Ouça esse áudio diariamente por 21 dias. O seu campo responde quando você se abre para receber. Obrigada por estar aqui.